Aí o toque no meio, vai a Camilinha, de longe, na trave! Que bolaça, que finalização da Camilinha! A Aline não conseguiu dominar, vem a Camilinha, daí ela já acertou a trave, olha a bomba, soltou a Luciana! Tá aí a Bia Zanerato, Palmeiras vai de novo ali pela meia esquerda, né? Tabelinha boa, Bia Zanerato bateu, passa perto! Vamos ver a cobrança, a batida de pé direito, ela passa, passou alta essa. Tem a final ganha do Brasil em cima da Argentina na Copa América de 2004, daqui a pouco termina. Olha a Duda, vai fazendo uma jogadaça pela direita, preparou, Bia Zanerato, tapinha esperto, Ari Borges, travada em cima da hora. Adiantou a Camila, conseguiu fazer o passe, Lari, a condição é boa. Vamos ver, recebeu, Milena, bateu, cruzado para a defesa da Amanda. Escapada em velocidade do time da Ferroviária. Autorizada a cobrança, a parada é pelo alto, olha o toque para fora. Corte fundamental aí da Barrinha. E a Bianca Brasil já cruzou a extensão do gramado, foi lá para a cobrança. Sob olhares do treinador Ricardo Belli, a parada é pelo alto, olha o toque de cabeça, subiu demais, em cima da linha, tirou o Barrinha, olha a sobra, Barrinha! Nos 180 minutos, esse é o segundo jogo, bola alçada, passou! As palestrinas tomam a frente no confronto. A bola passou por todo mundo, morreu na rede. Não teve desvio, você está revendo a cobrança. E aí, a Ari Borges, ela tentou tocar de cabeça, talvez um fiozinho de cabelo, né? Tenha batido na bola. E aí enganou totalmente a experiente goleira de seleção brasileira, a Luciana. Câmera colocada dentro do gol, mas não bateu, né? Não bateu, entrou. Aí é o Palmeiras quem tem a chance para matar o confronto. Bola alçada, olha o toque para a defesa da Luciana. Agora sim. Luciana tá na área. A Luciana tá na área, vai passando, olha a sobra. Bateu Nicole de cabeça, pegou! Sabia que dá para ver os jogos da Copa do Mundo do Catar ao vivo no GE.globo? Pois é, tá tudo lá. E tem também os gols, melhores momentos das partidas, vídeos especiais, tabelas e todas as notícias do Mundial da FIFA. Tá esperando o quê? Acessa lá, ge.globo.